Objetivo específico: experimentar expressões corporais acompanhadas por movimentos de reflexão, leitura e produção de discursos nas diferentes linguagens.
Bem, muito bem. Dando continuidade à nossa aula, né? Nós estamos falando de lutas de uma forma geral. Nós estamos aqui na Academia Taizen, em Belém, onde eu tenho a grande honra de entrevistar um amigo de muitas áreas, de muito tempo mesmo. Um currículo vasto, né? Atualmente, para você ter uma ideia, ele é campeão pan-americano de karatê, conquistado isso lá na Argentina, né? Na sua categoria. É o terceiro melhor kata do mundo. Prazer enorme estar aqui contigo mais uma vez. Você aqui. Né? O que é a luta, José? Na verdade, a luta, a gente tem que partir de dentro, né? A luta é algo interno. A concepção de luta, no seu primórdio, é a luta pela sobrevivência, pelo existir. Não é a luta contra o outro ou a favor do outro. É a luta da consciência. A primeira noção de luta é isso, né? A sobrevivência. E no desenrolar da luta, você tem a autodefesa. E aí se englobam as artes marciais. Como o próprio nome está dizendo, arte marcial, a arte da guerra, que vem do deus Marte, que era o deus da guerra, que era o símbolo vermelho, né, o romano. Você tem outras formas de artes marciais que usam armas ou não, mas a concepção primordial da arte marcial é um paradoxo, porque você, ao mesmo tempo que eu falo de guerra, eu estou falando de paz, porque a arte marcial é encontrar a si mesmo para o caminho da paz. Existe um filósofo, Max Weber, que ele fala o seguinte, é a teoria da cobertura da vara, que é a vara como um conhecimento, que ela pode pender para o bem ou para o mal, vamos colocar em termos mais práticos, mas seria isso. Depende muito da abordagem do que o professor ele vai fazer com o conhecimento. Um bom dojo, uma boa academia vai voltar para a formação. A cortesia, a não violência, o respeito e a disciplina. É isso que está dizendo o que é ser um que a gente chama no termo japonês um budoka, um praticante de arte marcial. Nossa concepção mais ampla. Aquela questão da violência, então, que todos nós observamos em alguns noticiários, não pode existir dentro de quem trabalha seriamente com lutas, de uma forma geral, é isso? Por exemplo, quando nós chegamos aqui num tatame, você olha aqui, existe uma postura, existe um cumprimento em que você, antes de entrar, você cumprimenta a área de treinamento. Por quê? É a área sagrada, em que você vai tornar o sacro, o sacrifício do exercício. Então, por exemplo, tem que ter um respeito por este campo de treinamento. Muito bem, gente. Mais um prazer. Prazer enorme ter conversado aqui com José Pereira. Bem, eu espero que tenha sido bom para você ter entendido um pouquinho da concepção das lutas de uma forma geral. Hoje nós falamos aqui com José Pereira mais especificamente do Karatê, mas essa é uma filosofia que eu tenho certeza que você não vai apenas observar durante a nossa aula, o desenvolvimento da nossa aula de hoje, mas que você pode utilizar isso para o resto da sua vida. Tá certo? Pense bem, a filosofia do Karatê, a filosofia das lutas, ele não é para a guerra, ele é para a paz. Tá certo? Fique com Deus.
Objetivo específico: aprender o que é jogo de xadrez, suas origens e por que possui milhões de adeptos no mundo todo.
It's unsettling, isn't it? When you realize there are only so many things you can teach a child. But finally, they are who they are. Good luck. Good luck. Start your clock. What's happening? Why isn't he moving? Letting his time run. Trying to psych Josh out. Don't do it, Josh. Don't even think about it. Bring her out. Keep her back. Bring her out, Josh. Oh, Jesus. What? Is it over? Is it over? He's setting them up. Josh is setting them up now. I told him. Check.
Objetivo específico: compreender a leitura de textos em linguagem verbal, não verbal e linguagem mista. Nesta aula, você vai aprender tudo sobre linguagem verbal e não verbal e perceber a necessidade dessa área de comunicação, em que você vai precisar, nos exames nacionais, estudar um pouco mais as áreas em que tem as imagens e os textos. Então, a gente vai verificando as possibilidades de você fazer isso, uma prova, de uma forma bem rápida. Então, vamos começar? Let's start? Então, vamos lá. Linguagem verbal e linguagem não verbal. Nós sabemos que precisa fazer a leitura de vários textos quando você está diante de uma avaliação, de uma prova. Então, é importante que você saiba bem identificar essas diferenças. Então, aqui, a gente importa a comunicação dentro do texto. A intenção do autor quando você aplica as duas linguagens. Então, a gente percebe que a comunicação é aplicada obedecendo esses dois modelos, dando um sentido, um significado para o autor, para o texto. E a partir daí, você faz a sua compreensão, a sua interpretação. Na linguagem verbal, você usa a linguagem escrita, que você pode perceber quando tiver um texto, um bilhete, quando você pega um texto de uma carta, quando você pega um texto de e-mail, em que predomina a linguagem escrita. Então, aqui você deve perceber o que você diz, what we say, né? O que está dito no texto, que nós dizemos em relação ao texto escrito, quando for, no caso, a linguagem verbal. Na não verbal, você tem intenções que você pode perceber com imagens, com figuras, com cores. Então, você vai fazer a leitura dessa linguagem, a linguagem não verbal. Geralmente, as duas linguagens, linguagem não verbal, essas imagens, elas estão juntas com a linguagem escrita, que é a linguagem verbal. Tá? Que eu dei um exemplo aqui, quando você pega um texto, por exemplo, de e-mail, ou qualquer texto que você veja mais as palavras. Tem muitas imagens. Então, você pode perceber o sentido, né? A forma como ela foi colocada, para você fazer a sua compreensão. Então, nós dizemos como você vai fazer a leitura, how, e o que nós podemos fazer em relação ao que está escrito, o que nós podemos fazer. E como você percebe. Porque existe as duas leituras. O autor conta, né, qual é a aparência para ele, a visão dele e qual é a sua percepção. Então, como você percebe, tá? Então, na próxima eu tenho aqui a comunicação não verbal, que é uma linguagem que muitas vezes ela não está subentendida, você precisa perceber pelas imagens. Se toque amistoso, por exemplo, há um toque de mão. O corpo entre os personagens aqui. Se são amigos, se não são amigos. Então, saber fazer a leitura do personagem, percebendo suas características, faz com que você faça uma leitura, ou seja, uma compreensão sobre o texto. Esse movimento representa, estão conversando. Os balões de amistosos estão todos sorrindo, alegres, abertos. A postura do corpo, identificando se são jovens, se tem uma relação, por exemplo, aqui a roupa, bem arrumado. Isso tudo é importante. Vocês vão conhecer os personagens a partir do que eles aparecem nos desenhos. Tá? Então, você está fazendo a leitura desses desenhos. Isso é uma leitura. O contato dos olhos, olha como é importante perceber. Está sorrindo, está preocupado, está meio que triste. Então, isso é uma leitura bem direta. Então, a gente percebe que a mensagem desse texto aparece através desses sinais não verbais, como o contato dos olhos, a expressão facial, os gestos, a postura
e a relação de distanciamento entre os dois indivíduos. Nós acabamos de fazer a leitura das imagens. Os gestos aqui, por exemplo, da professora ao lado, a professora Vera, fazendo a leitura com o sinal de Libras. Então, a quem esteja me ouvindo, né, e através da professora Vera fazendo uma interpretação daquilo que eu estou dizendo. Olha só, uma questão do Enem, por exemplo, a gente tem que fazer, a partir do estudo da linguagem verbal e não verbal, a leitura dos personagens, tá? Primeira etapa, personagens. Fazendo a leitura dos personagens, como nós vimos, a roupa desse personagem. Existe diferença da roupa de um para com o outro? Veja como ele é extravagante, isso aqui significa rasgado, né? Tá rasgado, ele tá meio que à vontade, aqui os Estados Unidos, a marca, e aqui ele meio que espantado, veja a expressão facial. Isso é uma leitura que a gente está fazendo para poder interpretar o todo. Depois ele fica um pouco mais seguro, esses personagens no segundo momento. A segurança do personagem ao falar, né, desse personagem aqui. Aqui ele estava meio estranho, só ouvindo. Ele acredita que estava falando bem alto, olha a letra maior, inclusive. E o que, que ele diz aqui? Eu não falo, né? Eu não falo o inglês, né? Bom, verdadeiro. Não falo inglês. É como o português, falar o inglês que é padrão, é cheio de normas. Ele não gosta disso, ele não fala esse inglês, não. Ele gosta do inglês um pouco mais relaxado. E ele aqui ouviu, espantado, depois ele passou e deu pelo dedinho dele, olha só a relação, pelo dedo dele. Ele, claro, a sugestão, ele não foi tão direto, sugeriu que ele não esqueça de usar um advérbio. O advérbio está ligado à gramática, então, por essa palavra advérbio, uma palavra transparente, se percebe que o padrão de linguagem é diferenciada. A roupa, a expressão de um, e ficou até na dúvida, olha só, quando ele ouviu, ficou na dúvida. Fiz a leitura do quadro, da imagem, e aí eu passo para cá, para o texto escrito. Cartuns são produzidos com o intuito de satirizar, fazer uma crítica bem mais forte de uma relação, de um comportamento aqui de dois personagens humanos, e assim dá uma oportunidade para reflexão sobre nossos próprios comportamentos e atitudes. Nesse cartoon, aí é que a pergunta da questão do Enem 2012, que foi adaptada. A pergunta é, nesse cartoon, a linguagem utilizada pelos personagens em uma conversa em inglês evidencia o quê? Aí qual é a alternativa? A. Predominância do uso da linguagem informal sobre a língua padrão. B. Dificuldade de reconhecer a existência de diferentes usos da linguagem. C. Aceitação dos regionalismos utilizados. Regionalismo, nós vimos alguma coisa, alguma expressão nossa? Não, então já descarto isso aqui. Predominância do uso da linguagem informal? Não, dois personagens, um sim e outro não. Aqui a dificuldade de reconhecer. Vamos ver a próxima, só para não matar logo a charada. Necessidade de estudo da língua inglesa por parte dos personagens? Não, um personagem gosta da língua padrão e o outro não, né? Então não é essa. Facilidade de compreensão? Muito pelo contrário. Houve uma dificuldade por conta das diferenças dos dois personagens. Então havia aqui para reconhecer a existência do uso da linguagem diferente. Então seria a letra B. Tá certo? Então temos a questão Enem 2010, um outro exemplo em que você vai utilizar da linguagem verbal e não verbal. Vamos fazer a leitura primeiramente da linguagem não verbal. Por exemplo, aqui no número 1, nós temos a erradicação da pobreza extrema e a fome. Tá tudo ok, né? Essa informação.
Aqui no 2, falamos sobre educação primária. No 3, falamos sobre igualdade feminina, né? Empoderamento feminino. No 4, a gente fala sobre a redução da mortalidade infantil. Essa que é a relação. A número 5, nós falamos sobre a melhora, né, da saúde materna. Veja que está a imagem e o está escrito embaixo. Aqui, combate a AIDS, a malária e outras doenças. No 7, nós falamos sobre sustentabilidade ambiental. E no 8, nós falamos sobre a parceria, o desenvolvimento, parceria global. Na questão, a questão que é interessante, a gente verifica a imagem e texto. Na questão, elas têm umas pegadinhas bem interessantes, veja aí. Então, definidas pelos países membros da Organização das Nações Unidas e por organizações internacionais, as metas de desenvolvimento do milênio envolvem 8 objetivos a serem alcançados até 2015. Apesar da diversidade cultural, esses objetivos são mostrados na imagem, são comuns ao mundo todo, tendo 2 deles. Vamos lá, que eu acho interessante. Próximo slide. O próximo slide aqui. O que é interessante aqui? Ele coloca o combate à AIDS. Aí eu verifico aqui se tem combate à AIDS. Tem. Tudo ok. A melhoria do ensino universitário. Quando se fala de educação, a gente percebe aqui que fala sobre ensino primário. Então, eu tiro essa aqui. As 2 têm que ser certas, tá? A redução da mortalidade adulta. Fala-se de mortalidade, mas não adulta, e sim infantil. Tá? Então, a imagem te ajuda, se caso você não saiba que AIDS seria criança, infantil. Criação de parcerias globais. Aí tudo certo aqui, mas não bateu a primeira. A promoção da igualdade de gêneros. Tá ok, porque fala aqui da promoção da igualdade de gêneros. Mas a erradicação da pobreza extrema, né? Fala sobre isso? Fala. Então, a parceria global para o desenvolvimento e a valorização das crianças. Não fala assim, né? Não é valorização, e sim a mortalidade. A garantia de sustentabilidade mental e combate ao trabalho infantil. Apesar da gente ser contra, né? A gente quer combater o trabalho infantil, não é que está escrito aqui. É o que vale o que está escrito na imagem. Então, é a letra C, certo? Nesses exemplos que nós demos sobre questões do Enem, em que você deve desenvolver a sua percepção, seu modo de leitura, tanto da linguagem verbal e a linguagem não verbal, você precisa fazer esse treino em casa antes e perceber pelas imagens, por vários textos que estão ao redor e até mesmo o nível de comportamento, fazendo estudos, com reportagem, com vários gêneros, inclusive, para que você se habitue o quanto antes, para que quando você vá à sua prova, você faça isso de uma forma mais rápida e natural. A prova de inglês, it's easy, é fácil, mas você precisa estar atualizado. E essa atualização é buscar esses gêneros. Como exemplo, eu coloquei 2 cartuns. Cartuns, eles identificam uma mensagem. Essa mensagem, ela precisa ser transmitida através da linguagem verbal, confirmando a linguagem não verbal, as imagens. Você viu que na segunda questão, a relação era você perceber mesmo a informação. Estava bem fácil, estava bem simples. Então, você precisa perceber a palavra-chave do tanto do texto escrito quanto da imagem. Fazer essa relação como eu fiz com a caneta. Você percebe e tem certeza. Então, nesse momento, você não deve pensar, ah, eu acredito que o combate ao trabalho infantil ele é importante. Mas no texto não se falava sobre isso. Falava sobre mortalidade infantil. Então, é uma palavra só que pode te ajudar ou pode te prejudicar. Então, para treino, vocês precisam, no primeiro momento, saber os gêneros textuais, cartuns, tirinhas, charges, que a gente vai definir pouco a pouco as diferenças entre esses gêneros. Vocês precisam ler mais
ouvir mais música, para que você perceba o sentido dado pelo autor, não o seu. Quando for o seu, a sua opinião, aí você pode demonstrar, mas você precisa fazer a leitura fazendo a relação entre o que está escrito e o que está escrito através das imagens e do comportamento. Lembra no primeiro desenho, no primeiro cartoon, você percebe a roupa, a forma de falar, mas é um balão. Mas a roupa, a imagem, a expressão facial, o desenho dado ao primeiro personagem e aquela roupa rasgada significam que ele estava mais despojado. Então é um conhecimento de mundo que você deve adquirindo com o tempo, com várias leituras, para que você, quando estiver diante de uma prova, você vai saber identificar. No segundo personagem, aquela expressão de quem não gostou tanto do jeito da fala. Então a gente já viu que houve diferenças entre o quanto a postura de um era despojada por causa da roupa, por causa do jeito de falar, o que estava escrito no balão, e o outro com uma postura assim que de quem não percebeu, não entendeu, que ele poderia ter colocado um advérbio, por exemplo. Quem que se preocupa com um padrão de advérbio, adjetivo, verbo? Então esse padrão para ele era o correto. E o outro despojado se achava correto. E na questão, outra dica importante, por isso o exemplo do Enem. Você vai direto à questão no inglês. Então busca a palavra-chave. Saber o gênero, saber que o cartoon passa uma mensagem que faz com que a gente reflita, que os dois personagens trazem para nós, eles não estão se entendendo. Não estão se entendendo porque eles não estão se aceitando. As características firmadas pelo desenho mostram em que eles se espantam um com o outro, falando a mesma língua, mas cada um de um jeito diferente. Então, é preciso muita leitura anterior para que você vá para a prova de uma forma bem segura, porque você vai ver que é muito fácil, mas é fácil quando você está seguro, quando você já faz um treino. Então, uma dica também muito preciosa é buscar essas provas, essas questões anteriores e trazer para a atualidade. Mudou alguma coisa? O pensamento ainda é o mesmo? Se exige que tenha um padrão de linguagem? As pessoas ainda conseguem se identificar com um personagem, um com o outro? Você, de repente, pode ter se identificado com um deles e ficado aborrecido com o outro. Aí você está dando a sua opinião. Você tem que fazer uma análise fria da questão. Lembre-se, saber que é um gênero. E o gênero, ele vai te ajudar a fazer a compreensão do texto. Se você sabe que é um cartoon, tem alguma mensagem aí, tem uma mensagem provocativa. Então você tem que estar aberto para isso, porque não é a sua opinião que vale. O que vale é que tem pegadinhas, buscar as palavras-chave e saber os conceitos de cada uma delas, certo? Então a gente vai sempre afirmar essa área da linguagem, da comunicação, que você precisa saber, porque a leitura do inglês, a exigência do inglês é na leitura de textos, e a leitura de textos está aí neste mundo. Se você souber um pouco mais de expressões, faça seu glossário, seu vocabulário. Isso vai lhe ajudar bastante. Então, se você souber também dessas dicas de como você faz a leitura, não se esqueça. Leitura da linguagem verbal e a linguagem não verbal, as duas juntas. Não dá para ser parcial, pensar numa e esquecer da outra. Então, eu fico por aqui. Eu espero que você estude um pouco mais e, se precisar da gente, já sabe que pode contar.
Habilidade 5. Associar vocábulos e expressões de um texto em LEM ao seu tema. Objetivo específico. Identificar a finalidade de textos de diversos gêneros. Tirinha, cartoon, charge. Hoje nós vamos conhecer um gênero textual que é bem interessante por uso da linguagem verbal e a linguagem não verbal. É algo bem colorido de se ver, de se fazer a leitura. Porque você precisa fazer a leitura do texto escrito e da imagem e dos personagens. Tudo que vier de imagem e de texto deve estar relacionado. E aprenderemos na aula de hoje a diferença entre tirinhas, cartoon e charge. Vamos começar? Então veja gênero textual, tirinhas, cartoon e charge. Primeiramente, a gente tem que saber a semelhança entre esse gênero textual. Onde é que eu posso encontrar esse gênero textual? Nós encontramos em jornal. Tirinhas, o cartoon e o charge, geralmente, eles vêm com a proposta de passar uma mensagem, fazer uma crítica. Mas eles têm algumas coisas de leveza. Por exemplo, as tirinhas é uma historinha bem-humorada. Não faz maldade para ninguém. O autor traz para que você tenha um momento, um domingo alegre. Geralmente não faz uma análise crítica da realidade tão forte. Só tem um pequeno momento de humor. Quem dá esse humor? Esse personagem fictício, inventado pelo autor. Já a charge, ela já vai fazer uma sátira de pessoas reais, para fazer uma crítica. Geralmente, essa crítica, né, essa sátira, que é uma crítica um pouco mais pensada, que faz você buscar o seu contexto. Você precisa contextualizar. Geralmente, pode ser um contexto político na charge. É necessário que tenha esse contexto, você fazer uma relação. Um contexto, contexto esportivo. Muitas vezes vocês conhecem mais esse, né? Do esporte, em que seu time aparece no jornal e ele é relacionado a um fator político. Isso é uma charge. Muitas vezes ele faz um desenho, uma imagem e lembra do contexto da atualidade. E só serve para aquele tempo. Então, a charge, ela é contextualizada e ela tem um tempo, né? É o de agora. O cartoon utiliza pessoas inventadas por um autor, conhecidas apenas pelo desenho, inventados por este autor. Então, o cartoon, ele pode também usar de algo do tempo, mas quando chegar lá para frente ou lá para trás, ele ainda vai ter essa proposta, você já vai reconhecer. Porque é uma coisa tão criada, é criação. Ele cria, de repente, um personagem que vive no lugar do nunca. É uma criação. Não foi um contexto real. Na charge, não. Ela mostra o contexto real. Nós vamos dar exemplos para vocês saberem bem a diferença. A tirinha, a charge e o cartoon. Pensando que cartoon e charge tem um frame. Em inglês, a gente chama frame. Para foto, para imagem, para quadro. Você vai identificar que você está diante de uma charge ou de um cartoon. Sendo um pouco mais político, social, você diz que é uma charge. Se for um texto só, um desenho só, um personagem criado, você diz que é o cartoon. Se forem vários frames, três geralmente, para caber no jornal, 3, 4 frames. Aí você chama de tirinha, porque como eu falei no início, são uma historinha pequena que causa humor. Às vezes humor ácido, mas não tão forte, uma coisa bem leve. Tá? Então vamos ver aqui o que nós temos mais. Tanto faz o que você encontrar no seu jornal, na sua revista, tirinha, cartoon ou charge. Tirinha são vários frames, cartoon e charge só um frame. Então só isso de diferença, né? Você deve saber qual é o assunto, qual é o tema. Um tema pode ser criado para que você perceba dois personagens conversando. Por exemplo,
Uma conversa de comportamento. Aí você vê o tema. Ah, é comportamento. Como um gato se relaciona com seu dono, por exemplo. É um tema. Você pode ver um personagem falando sobre política. Aí você vai conhecer um personagem falando de um contexto atual. Você encontra a charge. Você pode ver personagens conversando sobre determinado assunto no qual você quer que a pessoa que lê reflita, leva à reflexão. Então, nessa reflexão, o cartoon usa dos personagens, da fala, o autor cria a fala para que você, na fala, na imagem, tenha uma reflexão sobre essa mensagem. Como você acha, por exemplo, que determinado personagem, tem um personagem, como é que ele pensa depois de uma fala, depois de uma atitude, depois de um comportamento de outro personagem? Então, esse personagem, eles se falam, eles se analisam. Um analisa ao outro, conforme a fala que tiver no texto. Quais os elementos implícitos que você observa para ajudar a compreensão? Ah, eu entendi. Aí que tá. Como você chega a esse entendimento? Ou não chega ao entendimento? Então, eu tenho que buscar os elementos. Qual é a palavra? Qual é o desenho, a imagem que faz com que você entenda a tirinha, o humor da tirinha, né? Que ela é bem-humorada, ela vem te trazer uma graça no teu domingo. Ou então, qual é a crítica? De que ele está falando, o cartoon? E se você não souber, por exemplo, como é que está o jogo no esporte, você vai conseguir entender? Você tem que entender a charge de acordo com o contexto em que ela vai ser aplicada e com o tempo. Porque se você não conseguir, não ter esse conhecimento sobre esporte, sobre a política, aí vai ficar difícil, né? Então é necessário. Outra pergunta que se faz, conhecimento prévio. Qual o conhecimento prévio que você usa para interpretar a tirinha, cartoon ou charge? Acabei de dizer, se não souber o que está acontecendo no momento, vai ficar difícil. Então, esse conhecimento prévio é você buscar a sua atualização. Quanto mais leitura tiver, mais rápido você consegue chegar à compreensão da mensagem, porque você já conhece o personagem. Observa o humor da tirinha, a crítica do cartoon ou a sátira da charge? Então, busque uma palavra-chave, uma imagem-chave, para que você saiba onde está o humor, ou a crítica, ou a sátira. Vamos aos nossos exemplos aqui. No primeiro exemplo, eu estou usando tirinha. Tirinha repetindo. Tem mais de um frame, 1, 2, 3, 4 frames. Essa história foi construída, foi inventada para que passe essa criação, foi criado, né? Uma criação que tem uma mensagem. E aí leve a mensagem. Vejo aqui a garotinha, um garotinho, a garotinha aqui e um garotinho. Escola, né? Coisa bem simples, que todo mundo conhece esse ambiente. Que pode ser uma escola de muito tempo atrás ou uma escola atual. Então, não tem tempo para isso, a tirinha. Ela pergunta o que aconteceu, what happened, o que aconteceu, ele triste, ele apareceu com o braço quebrado, Na segunda, ele responde para ela, eu quebrei meu braço. E aí, tudo bem. Normal, a gente está vendo a imagem, uma frase, quebrou o braço. Aí ele fala e foi usar a palavra place em duas partes. Em dois lugares, assim que a gente fala mesmo, em dois lugares aqui do corpo. Do corpo, né? Mas ele falou a palavra place no sentido de
partes do corpo, de lugar, assim, exato. Aí ele falou aqui na escola. Aí ela ficou o quê? Ficou logo preocupada, no terceiro quadro aqui, né? O que que aconteceu? Então, olha só o aconselhamento, dedinho dela aqui e a fala. Você deve voltar ao seu lugar. Ela ficou. Você deveria voltar ao outro lugar. Não aquele. Ele encostando aqui, que ele ia sentar, ela já pediu para que ele saísse daqui. Por que será que ela pediu? O que que é place? Vai para outro lugar, por favor. Então, para ela, esse place seria o lugar como uma outra carteira, por exemplo. Vamos ver aqui, que eu já fiz a leitura toda. O que é que pede no comando da questão? No comando da questão, da tirinha, a garota, preocupada, né, uma tirinha, é que na tirinha em inglês podemos afirmar que, depois de eu ler, que a garota ela ficou preocupada, isso é certo? Tá, ela estava preocupada mesmo, lá no quarto texto, no quarto frame. Mas ela tentou convencer o colega a estudar mais. Era esse o tema? Era isso que vocês viram, melhorar a nota? Falar sobre estudo. O tema não era estudo. O tema era o braço quebrado. Era razão. Então eu vou tirar essa questão porque é o braço quebrado. O garoto tenta justificar a falta da lição de casa. Aqui é um grupo aqui, lição de casa. Ele faltou, é isso que ele estava preocupado? Não, ele estava preocupado com o braço e não com a lição. Então eu tiro essa daqui também. Na letra C, o garoto e a garota não usam a palavra place. Place pode ser lugar e ela pode ser também uma parte, um local. Com o mesmo significado, a garota fica consternada ao perceber que o garoto quebrou o braço e terá de mudar de lugar. Não, muito pelo contrário. Aqui na letra C, a garota e o garoto, eles dão um sentido diferente para a palavra place. Ele fala do braço, da parte que quebrou duas partes, e ela ficou imaginando que era um lugar que deveria se mudar, porque foi naquele lugar que ele deveria sentar mais por causa do braço. Deu para entender? Então, cada um deu um sentido para a palavra place. Tá certo? Então, vimos que a tirinha é bem-humorada e a tirinha, ela traz uma forma de você perceber que a leitura deve estar marcada com o que está na imagem. Agora temos a charge. Já falamos que a charge é só um frame, a imagem de dois jovens, em que este primeiro jovem fala sobre a canção. Eu iniciei minha canção contando 1, 2, 3, 4. Because, porque, reminds, lembra a matemática. Por que a matemática me deixava depressivo? Isso me ajuda, né, a cantar blues. Então, o que que a gente precisa saber? Que o gênero charge, ele vem em um frame, ele vai falar sobre um contexto, ele contextualiza. O contexto não é atual para nós de 2021, porque ele fala de um estilo musical, blues, que já teve sua época, em que esse som, ele realmente te levava a ser mais intimista. Ele te levava a bem ao fundo, como uma depressão mesmo. E ele faz uma relação com a matemática. Então, 1, 2, 3, 4 tem ligação com a matemática. Ele pergunta aqui no Enem em 2011. Ao estabelecer uma relação entre a matemática e o blues a partir da opinião, é isso que ele quer, a palavra-chave é essa.
Então busca na resposta a opinião desta pessoa aqui, de um dos rapazes. A charge sugere. Vamos buscar opinião. Letra A. As canções iniciadas com a contagem de 1 a 4 fazem lembrar o blues. As canções devem se iniciar com a contagem de 1 a 4 para se tornarem tristes. O blues, assim como a matemática, consegue despertar um sentimento inspirador. A letra D. O blues, com seu ritmo depressivo, alivia o sentimento causado pela matemática. O sentimento despertado pela matemática serve como motivação para o blues. Então, qual é a opinião? O seu ritmo depressivo alivia o sentimento causado pela matemática? Ele está tocando. O sentimento despertado pela matemática serve como motivação para tocar blues. Então, as duas coisas foram igualadas na opinião do personagem. Certo? Então, eu vejo que na hora de você fazer a leitura da charge, tirinha ou cartoon, você deve saber que é necessário fazer a leitura, mas já tendo entendimento que vem uma mensagem. E no caso da charge, pede-se que se fale sobre opinião deste personagem. Então, a resposta é bem direta. Na próximo exemplo, eu tenho também do Enem, adaptado do Enem, uma outra tirinha. Aí lembra, uma coisa mais leve. Toda vez que vi uma tirinha, mais leve. Então, duas personagens. E ela fala assim. O personagem. Falando sobre boyfriend. Namoro, né? Lembra do meu antigo namorado? Seu tema, namorado. O Jack, falando pra amiga aqui. É, você conhece, ela tá falando ainda, personagem, aquele que é meio maluquinho. Aí ela tá pensando, ela não tá falando, ela tá pensando. Aí você teria que ser mais detalhista, dá mais detalhes sobre isso. Lembrando aqui, lê de novo, lembra, ela pede pra lembrar, ela sabe que eu quero aquele que é o maluco, o crazy, o louco. Aí ela ficou pensando assim, ela tem que ser detalhista, porque ela fala do maluco. O que será que ela quer dizer com isso? Vamos ver para o comando da questão. A tira definida como segmento de história em quadrinhos pode transmitir uma mensagem com efeito de humor, né? Onde está a graça aí? A presença desse efeito no diálogo das duas garotas, Joana e Gabi, acontece... Letra A. Joana pensa que seu ex-namorado é maluco e que Gabi não sabia disso. Não, ela não pensa, ela fala, né? Então é bem diferente. Então eu vou cortar aqui a palavra-chave. Ela fala sobre isso. Jack é o único namorado maluco? Olha a palavra aqui. Me parece que não é único. Ex-namorado, são vários. Então eu vou cortar aqui a palavra. São vários. Gabi tem certeza de que o ex-namorado de Joana é sensato e a maluca é amiga. Por que que se dá essa certeza? Será que não? Gabi conhece o ex-namorado de Joana e considera mais de um como maluco, como crazy aqui. Qual é a palavra lá, one? Palavra one. E mais de um. Então, por isso que ela disse para ser mais detalhista. Palavra-chave lá, detalhista. Joana caracteriza o ex-namorado como maluco e não entende a cara de Gabi. Então, é a letra D, Gabi conhece os ex-namorados de Joana e considera mais de um como maluco. Então, o humor estava justamente na palavra mais de um, ó. Mais de um. E ela ser detalhista. Duas palavras que vão identificar a resposta correta. Bom, pessoal, agora que vocês conheceram as diferenças, as semelhanças entre o gênero textual, tirinhas,
cartoon e charge, que utilizam da linguagem verbal e não verbal. Espero que vocês se tornem leitores desse gênero, porque este gênero é um dos que mais cai no Enem. E isso vai facilitar muito a sua leitura no dia da sua prova. Quanto você tiver esse conhecimento mais aprofundado sobre tirinhas, lendo, buscando essas palavras-chave, conhecendo personagens novos, você vai conseguir fazer no dia da sua prova uma maneira mais rápida para responder, porque você vai se sentir seguro daquilo que você vai fazer. Então, uma dica: busquem esses gêneros textuais que com certeza vai ter na sua prova um deles. Ou a tirinha, são vários frames, é mais leve, ou a charge ou o cartoon. Na charge, outro aconselhamento: busque se atualizar. Veja o contexto, se atualize, o que está acontecendo na política, o que está acontecendo no esporte, como é que está a relação do homem com o meio ambiente. No Enem, gostam muito desses temas. E se você já estiver habituado a ler esses temas, vai se tornar um pouquinho mais fácil, porque você está atualizado e na hora dessa crítica, você vai conseguir compreender o sentido das expressões. Então, pense que você, quando for fazer sua prova, você precisa usar da técnica, usar do entendimento do geral e buscar facilitar nessas 5 questões conseguir a sua pontuação. Então, o gênero textual deve ser a sua base de estudo. Busque mais gêneros, mais leituras, para que você se sinta mais seguro. Eu espero ter ajudado e a gente se vê na próxima aula. Tchau!